Boa noite, Ismael. Bom, você que é experiente, né, acompanha o futebol de Grossos, faça aí uma avaliação desse campeonato que vai começar agora no dia 8, minicampo aqui no córrego. Boa noite, Manoel, é todo dia de Grossos. Bem, Manoel, o que esperamos é um campeonato muito competitivo, né, já foi feita a primeira reunião, e ficou certo que virão quatro jogadores de fora, né, três na linha e o goleiro ficou livre, você pode contratar quantos goleiros quiserem. E a expectativa é muito boa, né, jogadores bons virão para cá. Arbitragem vem de Mossoró, que garanta a segurança do campeonato. Queria se colocar da cidade, mas ficou aquela discussão de atos caseiros, que muitos deles trazem problemas pessoais para dentro do campo, e isso acaba aí prejudicando o campeonato. Então a expectativa é muito boa. No próximo sábado haverá uma reunião onde será entregue os contratos, tabela e tudo mais. E no dia 8 terá início o campeonato, com dois jogos aos sábados e dois aos domingos. São quantas equipes? A expectativa é para 10 equipes, mas estão confirmadas 9, então será ou com 10 ou com 8. Então está se aguardando a resposta da equipe do Grêmio, a confirmação. E se for com 10, serão dois grupos de 5, e se for com 8, dois grupos de 4. Então a expectativa é grande, vai movimentar essa comunidade do córrego, que é tradicional no esporte amador da nossa região. Inclusive o Flamengo já tem 6 títulos municipais, é o time mais campeão do interior do estado, é o Flamengo, e tem o futebol amador. O córrego já tem o privilégio de ter uma final caseira entre Flamengo, equipe do Asa Branca, no ano de 2011, que movimentou essa comunidade. A gente teve o privilégio de divulgar esse campeonato lá em Mossoró, inclusive ficou muito importante. Então, o que eu quero dizer é isso, e a expectativa é muito boa. Desejo sorte a todas as equipes participantes, que tenhamos realmente um campeonato. E você vai narrar o jogo, não é assim? Bom, olha, a gente está em conversa aí com o vereador Bruno Gomes, né, que é uma pessoa do canal de televisão, para que possamos conversar e a gente fazer aí uma análise dos jogos, né, comentar esse campeonato, mais um na nossa história. E se Deus quiser, já é um preparativo aí para o Municipal de Grossos, que também vem com tudo. E se Deus quiser, teremos em 2017 um campeonato brilhante também, Ronaldo. O nosso estádio, José Nogueira Dantas, que está com um gramado espetacular. Então, amigos, pois não. Mas e nesse campeonato tem um detalhe, né? Além do destaque, vai também premiar a revelação, né? Uma expectativa, né? Sim? Exatamente. É bom explicar, Ronaldo, que revelação é aquele jogador que nunca participou de campeonato municipal, ou seja, vai ter uma idade estipulada até 18 anos. Então o jogador vai ser escolhido pela comissão, ele vai receber um prêmio como a revelação do campeonato. O destaque é aquele jogador que se destacar melhor, entendeu? Que foi o craque do campeonato, que é uma situação totalmente diferente. O destaque é o melhor do campeonato, e a revelação vai ser aquele que nunca participou e vai ser escolhido como a revelação do campeonato, com uma maneira de de incentivar essa juventude a praticar o futebol. Muito bem. Valeu. Obrigado, Ronaldo, e estou à disposição para qualquer pergunta.